Fala pessoal, beleza? Hoje eu tô com esse Dell Vostro 1500. Cara, é uma tortura esse notebook aqui para desmontar. Então eu só vou passar aqui para vocês, ó. Ó, esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Aí, ó. Parafuso estrela é esse aqui, tá, gente? Ó. Deixa eu... Ah, aqui. É esse aqui, ó. Ela é bem... Deixa eu ver se eu consigo pegar aqui. Olha lá, ó. Consegui. Esse aqui com certeza nunca foi aberto. Então a gente vai estar fazendo uma preventiva aqui. Eu só quero conseguir chegar no... Ó, tem mais um aqui, ó. No HD. Quero ver como que eu vou chegar nesse HD. Isso aqui é enorme, cara. Ó. Ah, é conectado ali. Olha, olha isso aqui, gente. Olha a sujeira. Olha o carpete. O negócio forma um carpete, cara. Então vamos estar passando aqui. O certo às vezes é até usar máscara, tá, gente? Você pode. Se você for alérgico, você tá ferrado, né? Se tiver algum tipo de alergia de, de poeira, talvez você nem consiga chegar nessa parte. Bom, aqui a gente vê a pasta térmica aqui dele totalmente ressecada, né? Ó, já virou um. E aquele negócio, se você vai fazer esse serviço, não tem necessidade de tirar o processador, tá? É besteira, é arriscado, não tem o porquê. Eu vou estar fazendo a limpeza aqui, tá mexendo. Para você abrir ele, você tem que arrancar a tela fora. Então tem mais essa. Ó, aqui, como eu não preciso, ele não tá tão sujo aqui, ó. Essa parte ele não tá, até que ele não tá sujo. Ele tá aqui embaixo. Tá legal, ó. Tá bonitinho até, ó. Tá limpinho. Então sempre essas partes aqui, né, da onde fica as poeiras, a maior parte é ali, né? Então aqui só retornar os parafusos. Não tinha nem excesso, nada ali. Agora eu vou limpar aqui essa parte do processador. Pasta dura. Deve estar esquentando bem também, né? E aqui, ó. Dá pra ver aqui, ó. Ó, virou um cimento.
Então é porque tá na hora de trocar, né? Bom, a pior parte não é essa, tá? Deixa ele limpinho assim. Aí pinga ali. O que eu quero realmente aqui, ó, é essa parte aqui. Eu quero chegar no... Ó, aqui eu sei que tem... Deixa eu ver. Se sair tudo isso aqui... Vou colocar aqui. Deixa eu ver. Eu já tô vendo aqui, ó, um parafuso que segura isso. Deixa eu ver se eu consigo tirar tudo isso aqui, ó. A Dell tem uma estrutura muito estranha, né? Tem umas coisas que... A dificuldade para você mudar a memória... Essa memória aqui, ó, que tá aqui, que eu coloquei agora, de 2 GB, é DDR2, tá? Não sei, não dá pra ver aí, acho, né? Deixa eu diminuir um pouco essa, ó. Você tem que tirar, ela fica debaixo do teclado. Agora eu quero ver o que que é que eu tiro aqui. Ah, aqui no caso só vou tirar isso aqui, ó. Preciso arrancar tudo fora. Eu não tenho acesso a essa lata aqui, ó. Eu só quero ver o que que vai aparecer aqui pra mim. Eu já tô vendo aqui a parte do HD. Aqui, ó. Aqui o HD, ó. E aí o que que acontece? Eu não consigo tirar ele normalmente. Será que se eu conseguisse tirar ele por aqui, ele, ele tá com um parafuso, como eu falei, né? Totalmente espanado. Então eu não tenho como tirar ele. Não vai quebrar a carcaça, né? Como que a gente tira isso? Esse tem- Ó, tá vendo que eu consigo tirar aqui esse ferro. Aqui é onde está o parafuso, acho que espanado, ó. Ó, enroscou aqui. Eu vou tirar essa plaquinha aqui também, ó, para ver se tem algum parafuso por baixo. Esse aqui, vamos ver. Aqui, ó, os P2. Olha lá. É um ferro por baixo. Então tá aqui. Tá aqui o HD. Só que eu não consigo tirar ele. Eu não vou conseguir tirar ele. Exatamente por causa do parafuso. É, realmente tá incrível, cara. Isso aqui, ó. Se eu tirar isso aqui. Aquele padrão, né? Não adianta nada. Eu teria que estar cortando a cabeça do parafuso
esse aqui é besteira tirar. Não tem nada a ver. Esse aqui pode deixar aqui. Caramba. Deixa eu pegar esses parafusos todos aqui e colocar aqui na essa latinha aqui. Esses eu sei onde que tá. Esse aqui é daqui. Essa lata aqui. Esse aqui. Super antigo, né? Negócio super bem antigo mesmo. O que eu acho que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que cortar a cabeça aqui do parafuso. Tá vendo o parafuso aqui, ó? Tá redondinho. Não tenho que tire ele ali, ó. E o pior, o melhor era puxar o HD. Ah, eu posso esquentar ele. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso. Acho que vai ser o único jeito. Vai ser, acho que o único jeito. Esquentar ele aqui. E puxar ele por aqui, ó. E aí eu faço esse, qual que é? É esse aqui, ó, que tá preso. Esse aqui. Os outros está tudo solto já. O certo era tirar ele. Por aqui, né? Essa tampa aqui. É, galera. B.O.zão mesmo. Tá louco. O parafuso tá dentro do HD. O cara já mexeu nele. Ah, aqui, ó. Tem as lateral aqui. Ah, agora que eu vi, ó. Tudo isso por causa de um parafuso espanado. Inacreditável, mano. A pessoa fica forçando. Não tem a ferramenta certa. E fica espanando o negócio. Olha isso. Já teria feito tudo já. Agora eu vou tirar desse lado aqui. Aí pelo menos a plaquinha eu consigo. Agora aqui fica fácil. Ó. Tudo isso. Ó, eu tiro essa plaquinha aqui. Não tem perigo de quebrar agora, né? Vou colocar a caixinha aqui. Só para não perder o parafuso.
vai sair mesmo, né? Opa, opa, quebrou. Olha aí, gente, saiu. Ô, beleza. Olha aqui a desgraça aqui, ó. Ó, mais liso que... Como que eu vou tirar um negócio desse? Ainda bem que é o tamanhozico dele. É pequenininho. E aí ele ficava aqui, ó. Putz, beleza. Aí, ó. Tirei. O HD vai aqui, né? Guardado. Caramba, ainda bem que eu filmei isso aí, hein? Pô, não danificou nada. Tudo, tudo intacto. Aqui, ó. Isso aqui não derrete não, gente. Isso aqui é tudo um ferrinho. E aí ele fica assim, ó. Ó. E aí essa tampinha vem aqui. Eu posso estar até colocando, já facilitando, porque o SSD ele é ruim de encaixar porque ele é mais fino que o HD. Ele é ruinzinho de encaixar. O que eu posso estar fazendo aqui? Deixa eu ver se eu chegar aqui e colocar assim. Encaixa. Aqui. Vamos ver se vai dar certo esse esquema que eu quero fazer. Ó, já vou colocar essa abinha aqui, certo? Porque aí geralmente é pelo... Você tem que tirar essa gaveta e colocar. E às vezes, em alguns... Ó, deu certinho. Em alguns Dell, ou ele fica um pouco mais baixo ou um pouco mais... E aí fica aquele negócio assim, bate aqui, bate ali. Às vezes você tem que colocar um papelãozinho, mas deu tudo certo, ó. Que beleza. Agora eu coloco isso aqui. Coloco esse aqui. Bom, então aqui
Eu limpei aqui a placa de GPU, né? Aqui tá o GPU, coloquei pasta no CPU também. Então a gente agora já fechei essa parte aqui, você vê o trabalho que dá. No caso agora para acessar é só tirar essa gavetinha aqui, sai, né? Aqui eu tava com aquele problema do parafuso, né? Deixa eu diminuir. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Esse é o Vostro 1500, tá, gente?
Corel 2 Duo. Era o Windows Vista. Ele tinha 2 GB de memória. Agora vamos ver, né? Que tal? Bom, então finalizando aqui o Dell, ó, troquei o parafuso, agora estão os 4, tudo direitinho aqui, do HD, né, que agora é SSD, todos os parafusos aqui, vamos ligar ele, para ver como é que ficou. Vamos lá, deixa eu apagar. Então vamos ligar ele para ver como que ficou. Ó, o monstro, ó, tá abrindo bonito. Vamos ver quantos segundos dá para calcular aí. Pessoal, eu coloquei essa versão aqui para que, como é um Corel 2 Duo, eu tenho essa ISO aqui que é muito boa. Ele voa. Aqui, ó, clicou, abriu. Aqui, ó, câmera funcionando. Tô filmando aí, ó. Aqui, ó, ele abriu uma caixinha da Dell aqui, câmera. Então é isso, pessoal. Deu tudo certo, ficou muito bom. Até a próxima, valeu!